Nós alpinistas da luz, e como alpinistas, nós somos alquimistas, porque nós estamos sempre trabalhando para transformar as energias discordantes, as energias desqualificadas, as energias negativas, as, ne as energias indesejáveis em harmonia, em luz, em tudo aquilo que frutifica e prospera para uma vida melhor pessoalmente, familiarmente, no seu país, no seu planeta. Estamos fazendo a diferença nesse plano físico e por isso que nós estamos juntos. Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez, tenha absoluta certeza que não é por acaso. Você está tendo a oportunidade de vir junto nessa montanha. Então nós estamos sempre reforçando a nossa Estrutura de luz a qual nós acreditamos por várias e várias gerações, por várias e várias encarnações, que nós estávamos separados da nossa fonte. Então agora nós estamos fazendo todo esse trabalho para nós reintegrarmos o nosso ser, a nossa fonte de luz, nos reconhecer, nos fortalecer, para que nós possamos então superar os nossos sentidos e ser. De fato, aquilo que nós somos, lá na origem, desde a fonte, como Jesus disse: quando perguntarem de onde viestes, digam, eu vim da luz, onde apenas a luz forma tudo, com né? uma pequena variação do que ele disse, mas é exatamente isso. Então hoje nós vamos ganhar um escudo, um escudo para nos proteger, um escudo vivo, o um escudo de Xambalá. O escudo de Shambala. Escudo de Shambhala, como queiro. Esse escudo é, um, perdão, é uma conexão que nós podemos fazer para nos restabelecer, nos reerguer, quando nós estamos esgotados, quando nós estamos com dificuldade, quando nós acabamos de sair de um quadro, né, um quadro de desajuste físico ou mental, ou emocional, projetos que nós fizemos para nós mesmos. Em diversas situações, e nós vamos nos restabelecer. Nós precisamos, um escudo, a parte mais frágil do nosso corpo físico e etérico, ou seja, espiritual, é aqui a boca do estômago, né? o chamado plexo solar. Aqui é uma, é uma porta que, se nós não mantivermos constantemente fechado, nós receberemos essas energias discordantes dos ambientes, das pessoas e tudo mais. Esse é o ponto mais frágil que nós temos, é onde nasce o medo. Então esse é um escudo para quando a gente estiver sentindo medo, quando a gente estiver sentindo esgotado, fraco, deve ser feito. É simples é uma conexão maravilhosa. Né? E foi chamado por todos os mestres de escudo de chambala ou de Shambhala. Bom, posto isso, vamos ao trabalho, né? Nós estamos aqui para nos trabalhar. Nós estamos aqui nesta montanha para cada dia do nosso, do nosso encontro, que dura uma semana, para reverberação daquilo que nós fazemos e por isso, faça essa conexão durante toda essa semana. Até a próxima lição. Pode não parecer, mas estão todos concatenados. E mesmo quem... Chegou agora e vê, vê um filme sem querer, não existe sem querer, vai fazer a conexão certa entre os vídeos, pode, pode ficar tranquilo. Escolha sem pensar e você vai ter uma continuidade necessária para o seu ser. E cada um tem um roteiro diferente de ver os vídeos, a não ser aqueles que estão já na montanha, então nós estamos vendo essa sequência. Mas, mesmo você que já está conosco aqui há bastante tempo, de vez em quando, olhe para o quadro todos os vídeos, escolha sem pensar um deles e assista de novo. Vai reforçar algum ponto que você esteja precisando, que esteja começando a fraquejar. Então, esse escudo é importante. Você sentiu uma fraqueza, sentiu um começo de medo. Essa fraqueza pode ser física, mental, espiritual. Pegue esse escudo. É um escudo de verdade, um escudo de energia maravilhoso. Então, só que ele tem uma. Diferença entre homens e mulheres, então para as mulheres, mão esquerda, palma da mão esquerda. A gente sabe que o lado direito do corpo é positivo e negativo, masculino feminino, em termos de energia. Então, para as mulheres, ó, levante a palma da mão esquerda, segura essa mão aqui por enquanto, de pé, ok. Depois, a mão direita, nós estamos fazendo essa conexão para as mulheres. Primeiramente primeiras damas, né? Meu avô falava ah, primeiras damas depois os cachorrinhos, não é? Mas não são os homens, não são os cachorros, mesmo. Os pets, né? De qualquer maneira, a energia gentil do universo é assim. Ó, mão direita, mão direita, feche totalmente a mão e coloque o polegar dentro da mão, ok? Sem muita força, apenas faça esse movimento. Depois, atenção, a mão vai ficar aqui, ó. Vai empurrar levemente a palma da mão. Então, para as mulheres, a mão direita, totalmente fechada, ela empurra suavemente, gentilmente, a mão esquerda. Isto na altura, aqui próximo ao plexo solar. Ou, quem não, quem não sabe exatamente a localização, não tem importância. É aqui na chamada boca do estômago. Este esta conexão, esse gesto sagrado deve ser feito por 7 minutos a 15. Se for confortável para você, vá até 15. Ah, eu preciso fazer isso toda vez? Toda vez que você sentir essa fraqueza, o comecinho dela, aprenda a se sentir. Esse é o maior segredo do sucesso seu como ser de luz. Aprender a se sentir. Quando começa um processo nos seus corpos, você já pode tomar uma medida, já pode fazer alguma coisa, ok? Fácil? Para os homens é o oposto. Os homens, ó, é a mão direita, então fecha a mão esquerda da mesma maneira e empurre suavemente a mão direita, suavemente, por sete minutos até 15. Bom, isso vai nos dar, é como se você fizesse um escudo. Então nós, como guerreiros da luz, né? que armazenamos paz profunda para a nossa luta com os nossos desajustes energéticos. Né? Nós temos agora um escudo, o escudo de Chambala. Imagine quantas, com certeza, milhões e milhões de vezes que esta conexão foi feita, principalmente no Oriente, a força motriz e a força matriz desse de gesto que esta conexão criou. Então aproveite, tá? é, é, O plexo Solar é onde nasce o medo. Quando a gente tem, sente o um medo profundo, a gente sente o que? O frio aonde? Na barriga, exatamente nesse lugar. Um chakra fundamental, um sendo de energia fundamental, absolutamente fundamental. E veja só, ele antecede o que? Aqui, ó, o chakra do coração. O chakra do coração, o centro de todos os chakras, o chakra mais importante, ele antecede. Então, se ele estiver corrompido pelo medo, principalmente, nós, com certeza, acabaremos corrompendo o, a energia do nosso coração. Então, é muito importante estar aqui. É aqui que nasce o medo, a guerra e a paz. Aqui começa tudo. Aqui também pode ser a certeza. Você tendo esse escudo, você vai se proteger. E vai se recuperar de um estado de fraqueza, de um estado onde você, onde, onde você perdeu energias. Então você restabelece. É um escudo vivo que restabelece. Poxa, ganhamos um presentão. Ganhamos um escudo como guerreiros da luz. Como guerreiros, onde as nossas armas principais são a palavra de paz, o sentimento de paz aquela paz efetiva, uma paz, uma paz que faz mudanças concretas no mundo, como Gandhi utilizava e conseguia resultados absolutamente concretos. Obrigado por você estar aqui. Obrigado principalmente pela atenção do seu coração, da energia do seu coração. Eu agradeço a natureza, a esses pássaros maravilhosos, ó, ficaram em silêncio para nos escutar, que cantaram até agora para que nós tenhamos um, uma, uma vibração bastante alta. Os pássaros, eu já disse isso em outro vídeo, quem não viu, assista, eles têm um padrão de consciência altíssimo, um padrão muito, muito alto. Para vocês terem uma ideia, 80 a 85% da humanidade está num padrão 200. E os pássaros atuam num padrão 500. Então, muito obrigado. Muito obrigado a toda essa expressão para que o nosso, nossa mente e nosso coração cada vez mais se inunde da luz que tem direito por falar em direito quando você fizer então ó quando você fizer o escudo de chambala você pode mentalmente ou falar o seguinte dependendo do estado que você tem aquilo que Jesus nos ensinou diga assim eu tenho direito a milagres então se você se enfraquecer por determinado problema afirme pelo menos 12 vezes, enquanto você fizer isso, eu tenho direito a milagres. Mas com alegria, não vai fazer, eu tenho direito a milagres. É preciso já estar iluminando o nosso ser, porque o milagre é luz e você já precisa estar no estado pré-luz para poder recebê-lo. Obrigado pelo privilégio da sua atenção e até o nosso próximo encontro.